De fato, se você pegar para muito tempo atrás na história intelectual humana, as pessoas ficavam impressionadas como se pegassem com ficavam impressionadas com o seguinte: se eles pegassem uma matéria, dividisse, fosse dividindo, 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 até chegar à menor partícula que elas poderiam, alguns chamaram de átomo, né, indivisível, eles olhavam para aquilo e ele não se explicava. Não havia informação naquela partícula que justificasse a sua própria existência. Mesmo pensadores que acreditavam que o mundo era uma tremenda mudança, que nada podia ser fixo. Eu posso citar, por exemplo, Heráclito de Éfeso, que existiu 600 anos antes de Cristo. Ele dizia que o mundo era tamanha mudança que nós não poderíamos entrar no mesmo rio duas vezes. Porque na segunda vez, nem o rio era o mesmo, nem você era o mesmo. Até pessoas que defendem esse tipo de posicionamento diziam que, necessariamente, por baixo disso tudo, numa posição por baixo disso tudo, havia uma essência imutável, algo que subjazia tudo isso, algo que justificava as coisas, havia uma mente por trás disso tudo, e o nome que Heráclito usou em seus escritos para isso foi Logos. Ele disse: o que há por trás do mundo que justifica o mundo, mesmo se você considerar a sua transitoriedade, sua efemeridade, seu caráter absolutamente de difícil percepção, se você considerar todas as coisas, mesmo assim, ainda existe algo imutável que subjaz a tudo que existe. E esse algo é o Logos. É o Logos. É incrível como séculos depois você vai ler lá João 1, capítulo 1, verso 1. Cristo diz: eu sou o Logos. Eu sou aquele que subjaz a tudo que existe. Logos não é, portanto, apenas o discurso, o verbo, a palavra. É também a mente, a inteligência, o sentido, a essência por trás de tudo que existe. Não houve nenhum tipo de manifestação religiosa anterior a essa que alguém dissesse de si mesmo que era o Logos e não tivesse sido considerado um lunático. Não há um só opositor de Cristo que tenha considerado aquele homem um lunático. Porque, na realidade, se você encarar a questão de maneira racional, você vai ver: ou Cristo era Deus, ou ele era um lunático. Não havia possibilidade intermediária. Porque um homem que se diz Deus, ou ele é uma das duas coisas. Todos os demais homens, à exceção de Cristo, foram considerados lunáticos. Nem os opositores mais fiéis, mais veementes à figura de Cristo, tivera a ousadia de dizer que aquele homem era um lunático, mesmo ele dizendo que era Deus. Então ele diz: eu sou a essência de tudo, eu sou Logos. Logos, na realidade, é a segunda pessoa da Trindade. Eu sou o Logos. E que, como se não bastasse isso, havia também a necessidade de dizer: não é só a essência do mundo, mas também tem que ser uma essência verdadeira. Havia investigações sobre verdade. Aliás, se eu pegar um pouco da mitologia platônica, é mitologia, não é verdade? Eles diziam o seguinte: que nós, antes de nascermos, nós mergulhávamos num lago. E quando saímos do lago, nós nascíamos. Esse lago tinha a função de fazer com que nós esquecêssemos de Deus, da verdade, da realidade, de tudo que era. O nome desse lago, que era um lago do esquecimento, é Léter, o nome do lago é Léter, na mitologia platônica. Portanto, se você quisesse entender como era a essência do mundo, você tinha que ter um processo de desesquecimento. Um processo de tirar o esquecimento que lhe foi infligido, que lhe foi imposto. Desesquecimento. A partícula A, assim como em português, que é um prefixo de negação, em grego também é. Então, Léter, que é esquecimento, desesquecimento, se eu colocar o A antes, fica aletheia. Aletheia. Se você vai para João, capítulo 14, verso 6, Cristo diz: eu sou Logos, cheio de aletheia, cheio de verdade. Eu sou Logos, cheio daquilo que representa a verdade sobre tudo o que existe. Eu não sou somente a essência do mundo, mas sou também a verdade sobre isso. Nenhum homem, eu repito o que eu disse, conseguiu reunir
numa só pessoa, dizendo de si mesmo que não apenas era a essência do mundo, mas era a verdade, e não foi considerado um lunático. É algo absolutamente impressionante na história intelectual humana. Ele diz: eu sou aletheia. A tradução que se faz nessas Bíblias, no Novo Testamento, do grego para o português, de aletheia, é verdade. Verdade. Eu sou a verdade. Aliás, se você vai para João, capítulo 18, verso 38, Pilatos chega para alguém e pergunta: o que é a aletheia? O que é a verdade? Aquilo talvez tenha sido a pergunta mais importante que já foi feita, no momento mais importante, para aquele que era em si a resposta. Ele perguntou o que era a verdade para a própria verdade. E não sabe o problema que teve, que não se virou e não, e não esperou para... Talvez tenha sido, no momento da história da humanidade até hoje, o momento mais importante, quando alguém teve a oportunidade de perguntar o que é a verdade para a própria resposta. Então, aletheia é a manifestação fidedigna das coisas tais como elas são. É a verdade. Então, Cristo é o Logos e a verdade. Quando você consegue passar por argumentos científicos a perspectiva, principalmente para pessoas que eventualmente têm nos alicerces de sua fé o medo de que eles sejam abalados por eventuais ventos da incredulidade, você vai demonstrar que ele, ao se tornar verdadeiramente cristão, ele não está fazendo nada mais do que se filiando à verdade. E se é a verdade, a ciência bem feita não pode levar para outro lugar senão para ela mesma. Então, esse é o argumento. Não há por que o cristão ter medo da intelectualidade. Não há por que o cristão ter medo do conhecimento. Não é para ele achar que o conhecimento é mais importante do que o coração. Não é isso. Aliás, se diz que a distância mais longa que um homem pode percorrer é aquela de 20, 30 centímetros, mais ou menos, que é que separa o coração do cérebro. Diz que a distância mais longa para se percorrer é essa daí. Não é para ele achar que o cérebro substitui o coração, mas é para ele não temer o cérebro. Ele não temer a intelectualidade. Ele saber que, se ele de fato está na perspectiva de se filiar, de descobrir, de se converter ao que é verdadeiro, por que temer o conhecimento humano? Antes disso, deve aprofundar seu estudo sobre o conhecimento humano para dizer que, para onde a ciência indicar, será o local onde as escrituras já estão há muito tempo. Isso fará com que ele sofra menos. Oséias, capítulo 4, verso 6, diz o quê? O povo perece por isso. É um problema desnecessário. Nós temos que realmente ter a certeza que estamos no lugar certo. Então, é isso que nós vamos enfrentar aqui no argumento cosmológico, quando eu vou falar da origem do mundo. Depois eu vou falar sobre a sintonia do universo e a sintonia da vida, que vão exigir uma inteligência prévia para demonstrar que a ideia de que somos frutos da sorte, somos frutos da equação sorte mais matéria, é uma ideia absolutamente impossível, do ponto de vista científico. Defender que somos matéria mais sorte, cientificamente falando, não é viável. E por fim nós enfrentamos um argumento que é muito comum, que é o argumento da moralidade, que alguns dizem assim: como é que um Deus todo bom, todo poderoso, pode coexistir com a existência do mal, pode coexistir com o mal? Como é que existe o mal e existe Deus? Como é que você pode compatibilizar logicamente esses dois elementos? Então é isso que nós iremos enfrentar. Para começar agora, nós vamos começar pelo argumento cosmológico. Deixa eu pegar um pouco de água aqui. O argumento cosmológico tem a seguinte característica: tudo que teve um início teve uma causa. Eu não estou dizendo que tudo teve uma causa. O que eu digo, e a ciência diz, é que tudo o que teve um início teve uma causa. A pergunta se Deus criou o universo, quem criou Deus, é uma pergunta que traz uma consideração falsa, ou seja, que aquilo que não foi criado deve ter um criador. Só deve ter um criador o que foi criado. O que nunca foi criado não pode ter criador, portanto não faz sentido perguntar quem criou Deus, porque Deus não é da categoria do que foi criado. A própria ciência usava este mesmo argumento até meados do século XIX, quando dizia que o universo nunca teve uma origem.
A ciência defendia veementemente a ideia de que o universo era eterno, até meados do século XIX. Eu vou demonstrar aqui que foi até ontem. Quero dizer, meados do século XX. Se eu considerar a relatividade, Einstein morreu em 1955, na cidade de Princeton, nos Estados Unidos. E a teoria da relatividade, já vou demonstrar aqui, já foi um elemento que quis dizer que o universo era eterno. Então, quando a ciência dizia que o universo era eterno, ela jamais perguntou quem havia criado o universo. Por quê? Porque se ela dizia que o universo não tinha sido criado, não fazia sentido perguntar quem criou o que não é criado. Portanto, se você perguntar, ou se alguém perguntar para você, se Deus criou o universo, quem criou Deus, existe um erro lógico de categorias. Ele está colocando como necessidade de se dizer o criador de algo que não foi criado. Só há criador que foi criado. O que não foi criado prescinde da necessidade de ter um criador, por necessidade lógica. Então, tudo que teve um início teve uma causa. O segundo ponto, o universo teve um início. Isso foi uma batalha. Chegar a essa conclusão foi uma batalha radical. Durante séculos e séculos, como eu já disse antes, a ciência se debateu, tentando defender com todas as suas forças a ideia de que o universo nunca teve um início, que o universo não foi criado. Por quê? Porque se você tem um modelo viável, científico, de universo sem início, você não precisa dar uma resposta que é a seguinte: se o universo tiver início, a ciência tem que dizer quem causou o universo. No momento que a ciência leva a perspectiva de que o universo teve o início e que o modelo de universo eterno não era o modelo que iria sobreviver, o modelo mais bem estabelecido, o cientista ficou diante de um problema inafastável, do qual ele não pode se afastar, que é de responder quem criou aquilo tudo. Então, é isso que nós vamos enfrentar agora. Ora, das duas premissas, se tudo que teve um início teve uma causa e o universo teve um início, o universo teve uma causa. Nós iremos ver que, além do fato da ciência determinar que o universo teve uma causa, nós iremos ver quais as características desta causa. Iremos ver, eu já antecipo para vocês, que as características dessa causa, a que chegaremos por argumentos unicamente científicos, são exatamente aquelas que estão nas escrituras quando elas se referem ao Deus cristão. É absolutamente impressionante. Então é isso que nós iremos ver agora. Vamos lá. O Big Bang é um problema para muitos cristãos. O que eu irei argumentar aqui é o seguinte: a realidade é a seguinte. O Big Bang, do ponto de vista da física, é uma teoria extremamente bem estabelecida. É muito difícil hoje, cientificamente, você argumentar contra o Big Bang. Agora, o que eu irei demonstrar aqui é o seguinte: que o Big Bang é uma teoria que leva à existência de Deus. E não o contrário. Não é para ter medo do Big Bang. O Big Bang é um argumento a nosso favor. Se o cientista quiser defender o Big Bang, ele terá, pelo que demonstraremos, que aceitar que Deus existe. Então, é isso que nós iremos enfrentar aqui. Porque é verdade, se você quiser atacar o Big Bang cientificamente, você terá sérios problemas. Há uma grande probabilidade de que essa teoria tenha um grau de veracidade muito alto. E, pela lógica, ela leva ao Deus que conhecemos, como iremos demonstrar. Vamos ver. Quais são as evidências científicas de que o universo teve um início? Você veja que o cientista não queria dizer que o universo teve um início, porque ele, tendo de dizer que o universo teve um início, ficaria diante da necessidade de responder à pergunta: quem deu início a isso? Se tudo que teve um início teve uma causa, ele teria que dizer quem foi que deu causa àquilo que agora tem um início. Se tudo que tem um início tem uma causa, surge a necessidade de dizer quem causou aquilo que agora tem um início. O que nós vamos ver agora é uma breve história da ciência entrando em rebelião contra o próprio cientista. O que nós vamos ver agora é uma história de que as descobertas científicas
começam a dizer que os cientistas não podem mais manter o modelo do universo eterno. Eles têm de se dobrar à ideia de que o universo teve um início, que, inclusive, é um modelo que estava sendo defendido de maneira absolutamente impopular, como uma verdadeira loucura, uma coisa tresloucada. Por que livro? Gênesis. Gênesis, durante séculos e séculos, foi o único livro que defendia a tese que hoje a física também defende. Isso é um fato da história intelectual humana. É um fato. Mesmo um ateu, diante disso, tem de se dobrar a um fato que é histórico. Ou seja, mesmo que ele não crê em Deus, ele tem que pelo menos reconhecer que aquele livro dizia algo que era absolutamente impopular, era um contrassenso, uma loucura, e hoje o que diz a física moderna é exatamente o que dizia aquele livro. Isso é algo absolutamente impressionante. É isso que nós devemos ver. Quais são as evidências científicas? Eu vou citar cinco evidências aqui e mais algumas poucas depois. Mas essas cinco formam algo que forma o nome, formam, surge. Um recurso mnemônico, como se diz tecnicamente, ou um macete, como se diz. Como se diz de forma mais clara, né? Em alguns lugares é bizu, né? Bizu? Bizu é. Um bizu, surge. Frank Turek desenvolve essa ideia. Eu tentei adaptar bem ao português. Quais são os surge, eu sei, a primeira e a segunda lei da termodinâmica? Eu irei falar sobre cada uma delas com mais detalhes. A segunda é o universo expansão, radiação de fundo, galáxia cimento e a teoria da relatividade. Essas cinco coisas apareceram na física e passaram a dizer que o universo teve sim um início, mesmo que o cientista relutasse para não concordar com isso. A própria ciência o dobrou. E ele teve que dizer hoje que o universo teve um início sim, tal como descrevia Gênesis. E a causa desse universo, pela própria ciência, traz as características que a Bíblia diz do Deus cristão. É isso que nós devemos ver. Vamos por cada uma delas, tá bom? O que é a segunda lei da termodinâmica? A segunda lei da termodinâmica é uma constatação que as pessoas fazem de que há uma tendência no universo de uma passagem de energia utilizável para energia não utilizável. Para deixar mais claro isso, eu vou fazer o seguinte. Isso aqui é mais fácil de entender. É o seguinte. Há uma constatação de que as coisas tendem naturalmente a um estado de maior desorganização. Para se comprovar isso cientificamente, basta que você deixe de arrumar seu quarto durante 3 dias. Naturalmente, o quarto tende a um estado de maior desorganização. Isso é uma lei física que ocorre. As coisas naturalmente tendem a se desorganizar. Nós naturalmente tendemos a quê? A engordar. Por quê? Porque a forma esférica é aquela que comporta maior volume com menor superfície. É de menor energia. Menor energia. A culpa não é do brigadeiro, mas sim da segunda lei da termodinâmica. Também conhecida como entropia. Entropia. O que é que essa lei, que é uma constatação que nós temos, tem a dizer sobre o fato de que o universo não é eterno? Ora, se as coisas tivessem tido tempo suficiente para se desorganizarem totalmente, e a eternidade é um tempo mais do que suficiente, hoje nós não veríamos mais elas se desorganizando. O simples fato de nós vermos as coisas se desorganizando no universo nos diz que elas estavam organizadas no tempo do passado e que elas não tiveram tempo suficiente para se desorganizar totalmente. A entropia, que é uma situação que ocorre nos mais diversos sistemas físicos, demonstra que o tempo teve sim um momento específico em que ele começou. A seta para trás não é da eternidade, como a ciência dizia. Isso é um argumento da inteligência, mas argumentos mais dos sentidos também. Se nós pegarmos, vocês todos conhecem, não é? Hubble, que deu nome ao telescópio Hubble.
Veja bem, Hubble direcionou o seu telescópio para as galáxias e viu, quer dizer, o telescópio Hubble detectou que essas galáxias tendiam a uma coloração avermelhada. O que que isso quer dizer? Olha, se tem uma coisa que se nos apresenta de forma totalmente diferente de como a teoria diz que ela é, são as cores. O que é a cor? A cor é frequência de luz. Se uma luz tem baixa frequência, ela tende a uma coloração avermelhada. Se uma cor tem alta frequência, ela tende a uma coloração violeta. E existem cores fora dessas frequências. Por exemplo, qual é a cor com a frequência menor do que o vermelho que nós conhecemos, mas nós não vemos? Infra? Vermelho. E qual é a cor com a frequência acima do violeta que nós conhecemos, mas nós não vemos? Ultravioleta. Se a nós nos fosse dada a possibilidade de enxergar o mundo por um espectro de cor maior do que que nós temos, o mundo se nos apresentaria de forma totalmente diferente. As plantas teriam outras cores, as flores teriam outras cores, portanto, as poesias seriam outras. Curiosamente, é-nos dada uma pequena janela, que é o espectro mínimo e máximo de cores, por meio da qual, através da qual, você vê o mundo. E mais curiosamente ainda, nós não sentimos falta de ver mais do que essa janela. A cor é, portanto, como vocês já viram, nada mais do que frequência de luz. Para mostrar aqui, se você tem, tá vendo essa mola aqui? Vou trazer um outro conceito. Tá vendo essa mola aqui? Se essa mão empurrar essa mola para lá, se essa mão empurrar essa mola para lá, o movimento está indo para lá, não está? Essa frequência aqui aumenta ou diminui? Diminui. Você. Com que frequência você joga futebol? O cara diz duas vezes. É uma frequência menor do que quem joga três, quatro, cinco, não é verdade? Então a frequência aqui, ó, está uma, duas, no mesmo espaço, diminui. Se eu tivesse lá do outro lado. Se essa bolinha fosse para lá, essa frequência aqui, o quê? Aumentaria. Ou seja, se um objeto está fugindo de você, a frequência faz o quê? De ondas, a frequência diminui. Você vê que no mesmo espaço aqui você tem menos curvas. Se um objeto está indo para você, a frequência de ondas que ele emite aumenta. Como o vermelho é aquela cor de menor frequência, e ele viu pelo tele, e se viu pelo telescópio Hubble que as galáxias estavam tendendo uma cor avermelhada, ficou comprovado que os objetos estavam fugindo de você. Pela percepção de que as galáxias estavam tendendo a coloração avermelhada, viu-se que o universo estava em expansão. Se a coloração fosse avioletada, se é que existe isso, os objetos estariam se aproximando de você. É como se fosse uma emissão de onda, como se fosse uma mola dessa aí. Se ela está se aproximando de você, a mola se encolhe. Se ela se encolhe, aumenta a frequência. Se aumenta a frequência, a cor que você vai ver é uma cor de maior frequência, que tende ao violeta. Aí aquela mola, se ela está se afastando, as ondas ficam mais assim. Então a frequência diminui. Se diminui, tendo a coloração avermelhada. Então isso é uma experiência visual que comprova aquilo que o pensamento sobre a entropia já dizia. Você está vendo o universo expandindo. Então, se ele está se expandindo, é porque ele estava concentrado em um lugar do passado.